at night. I said, we took you to seaside at night, you won't see anything. Libya is not completely safe. Any man. We arrived from a boat from Libya, and that was about 2 weeks ago. Con l'immigrazione ci conviviamo da 20 anni. Sono persone queste particolarmente vulnerabili. Esta é a rotina de uma ilha que serve de porto de abrigo para os muitos milhares de migrantes que chegam todos os anos à Sicília. O porto de Catânia é um dos mais movimentados da Europa por estes dias. Não pelos contentores que chegam, mas devido aos muitos migrantes que são salvos no Mediterrâneo, quase sempre pela guarda costeira e pela marinha italiana. Na grande maioria dos casos, é aqui que pisam solo europeu pela primeira vez. Ma noi abbiamo ricevuto navi con 700-800 migranti alla volta, nell'assoluto silenzio e con il sacrificio solo da parte delle forze dell'ordine italiane, da parte con un'attenzione da parte della nostra magistratura, ma con solo le forze nostre siciliane e italiane. Questi migranti vengono da territori che rispetto alla nostra crisi, per loro è la situazione di paradiso, Eden. A partir para uma viagem que pode durar meses ou anos, em que tem de atravessar o deserto, guerras e montanhas para chegar à frente marítima, onde ainda tem de esperar vários dias, semanas ou meses para o momento certo. E depois aceita embarcar em condições deploráveis, muitas vezes em botes de borracha ou no máximo em barcos velhos, podres e com excesso de ocupantes. As razões são políticas, económicas, mas sobretudo humanitárias. A guerra na Síria é um dos pontos de maior tensão. É dali que saem grande parte dos migrantes, que procuram as várias rotas para chegarem à Europa. A saída pela Turquia obriga a um caminho longo e extremamente tortuoso pelos Balcãs, que recentemente custou a vida a dezenas de pessoas que foram atropeladas por um comboio. A maioria acaba por optar pela via mediterrânica e aí o drama aumenta. See thousands of refugees drowning on the doorstep of the world's wealthiest continent. No one risks the lives of their children in this way except out of utter desperation. Logo a seguir aos sírios, surgem os eritreus, que fogem de uma ditadura onde os homens são obrigados a alistar-se no exército até aos 50 anos. São tratados como escravos. Muitos outros viajam de países tão longínquos como o Mali, o Senegal, o Ghana ou a Nigéria. Concentram-se todos na Líbia, um país em permanente caos, sem governo estável e sem forças de segurança que mantenham a ordem ou que simplesmente consigam controlar as fronteiras. A culpa europeia começa a ser sentida aqui. Se em 2011 os países da União deram luz verde à intervenção da NATO para derrubar o regime de Gaddafi, nada foi feito nos últimos anos para estabilizar o país. E o resultado está no aumento incrível de migrantes que chegam à Líbia, com o objetivo de atravessar o Mediterrâneo. Mas antes da última viagem, são ameaçados e torturados. O tráfico humano é um negócio altamente lucrativo. Os criminosos aproveitam-se dos sonhos dos outros. When you walk, they don't want to pay you.
They bring out guns, want to kill you, or you run away, you have to leave the money. So sometimes they came to your house, pack whatever your belongings, pack your money, everything. So I decide to leave the country. My journey from Nigeria to Libya is difficult in the desert anyway. It's very difficult. But all the same, we thank God we arrived safely to Libya. Was Gaddafi still on power then? So after the war, after 6 months inside the war, we moved down to the UN. It was the one rescue everybody down to Agadez, Niger. So I don't have to go home, so I stayed there for some time. During the war is coming down, I went back to Libya again. Este nigeriano é entre os mais de 3.500 refugiados a viver no maior centro de acolhimento da Europa. Fica em Mineo, pequena localidade do interior da Sicília. O ex-condomínio residencial de militares americanos tem mais de 400 habitações e recebe pessoas de 35 nacionalidades. Aqui, os requerentes de asilo esperam mais de um ano pelos documentos de legalização. I pray to God they should give my documents and I would like to work or to learn a work so that I will be able to live my life the way I want it, not going outside here. I have a document, I can't find a job, it's difficult to live. Yeah. If there is work, I believe nobody will be on the street. Ficam e agradecem o esforço italiano. Here my new life. And giving the document, my new life is boy, I'm happy we are leaving this time. Very, very thanks for the Italian government, Italian Navy and Italian other peoples. Very, very thanks for you save my life and our safe whole people is saved. Por todo lado, encontram-se histórias de sofrimento, mas sempre com uma réstia de esperança. When I was in Libya, okay. You know, because of the shooting, oh, yeah. You know, our car have an accident. That was when I have a broken hand, my face, all my body got injured. It's not easy. I could have died by now, but then they rescued me. Now we don't see they are not trying. They are trying. It's not easy. You see the crowd over here. Just that the time is too much. That is why we are complaining. If not that the time is too much, this, I see no reason we'll be complaining because they will not just, you know, they won't rescue you and come and keep you. After 3 months, they will give you your documents and go. Where are you going to? They have to keep you. They are lenient. They have to keep you for some days, at least for some weeks, so that, or months. So that they will, you know, at least before 5 months, you know what you can be able to do when these people leave you. Para o centro de Mineo foram também levados alguns dos sobreviventes do naufrágio de 19 de abril. As autoridades mantêm-nos afastados dos holofotes, dão-lhes apoio psicológico e tentam perceber o que realmente aconteceu. Per 9 mesi è stato imprigionato in Libia in attesa che i genitori riuscissero a raccogliere i soldi per pagare il suo riscatto. E dice che è stato trattato molto male e ha visto morire tanta gente durante questa detenzione. E ha sentito dire i trafficanti che volevano far salire 1.200 persone su questo peschereccio e quindi picchiavano le persone per farle entrare. Estima-se que mais de 800 terão perdido a vida naquele que já foi considerado o maior naufrágio do Mediterrâneo desde a Segunda Guerra Mundial. O barco colidiu com um cargueiro português antes de se afundar. Muitos dos que morreram estavam trancados no compartimento de carga. Since January, 1,600 people lost their lives in the Mediterranean. Last year, in the same period, since January from April, 96 people died at sea. So, 15 times more this year. A guarda costeira italiana está na linha da frente dos salvamentos no Mediterrâneo e com recursos gigantescos como este navio Gregoretti, que esteve envolvido nas mais difíceis condições de salvamento, como no naufrágio que custou a vida a mais de 600 pessoas. As autoridades conseguiram salvar 28 pessoas, entre elas dois traficantes que viriam aos comandos do barco e foram acusados como responsáveis pelo naufrágio. Il capitano ha determinato con queste manovre errate l'affondamento del barcone che era enormemente sovraccarico. A tragédia chocou o mundo. Viene la parola vergogna.
É uma vergonha. E obrigou a Europa a alterar a política de patrulhamento do Mediterrâneo. Wollen schnell handeln. Das heißt, wir werden die finanziellen Ressourcen, die für die zuständigen Missionen von Frontex. A Europa tem maior presença naval, mas não está disposta a lidar de frente com o problema da migração em massa. Prepara-se para repatriar muitas centenas de milhares de pessoas todos os anos. Mesmo aqueles que conseguem chegar a Calais, no norte de França, e que sonham em chegar ao Reino Unido. A operação europeia Tritão continua a ser muito menos ambiciosa do que a operação Mare Nostrum, implementada pela Itália entre 2013 e 2014. O objetivo de então era salvar pessoas, enquanto a de agora é defender as fronteiras. Mas a reação italiana só surgiu depois de uma outra tragédia. Foi a 3 de outubro de 2013, 366 pessoas morreram ao largo da ilha de Lampedusa. Muitas dezenas foram salvas por pescadores como Constantino Baratta, que retirou das águas 11 rapazes e uma rapariga. Io quel giorno ero in mare, appena uscito, e ne abbiamo recuperato con la nostra piccola barca 12. Di questi 12 ragazzi che noi abbiamo salvati, tutti eritrei, siamo ancora in contatto, loro mi chiamano perché sono sparsi in Nord Europa, sono in Svezia, in Norvegia, in Francia, in Inghilterra, anche in Germania, quindi si sono sparpagliati per l'Europa. Habituado a viver com os muitos migrantes que ali chegam, o pequeno território de apenas 20 hectares e 5 mil habitantes transporta um rótulo pesado. Aqui a Lampedusa chegam centenas de migrantes todas as semanas. É um ponto de passagem para outras paragens. O primeiro lugar de paz que esta gente encontra depois de uma jornada incrível. De sonho e de esperança até chegarem à Europa. Sempre que há um naufrágio no Mediterrâneo, fala-se em Lampedusa e o sofrimento é enorme, como testemunhou o Papa Francisco. Chi ha pianto per queste persone che erano sulla barca, per le giovani mamme che portavano i loro bambini, per questi uomini che desideravano qualcosa per sostenere le proprie famiglie? Siamo una società che ha dimenticato l'esperienza del piangere. Mais próxima de África do que da Europa, a ilha serve de boia de salvação num mar transformado em cemitério. As campas sem nome são testemunho de um destino trágico. Ci sono stati momenti in cui la comunità è stata messa a dura prova, quando ad esempio nel 2011 c'è stata la primavera araba, la primavera dei gelsomini, la rivoluzione dei gelsomini in Tunisia. C'erano sull'isola più di 10.000 tunisini su una popolazione di 6.000 abitanti, tutti maschi, tutti giovani, tutti tunisini. Quello è stato un momento in cui la comunità è stata messa in oggettiva difficoltà, perché c'era il doppio della popolazione senza donne, senza bambini. Os locais sentem-se asfixiados. L'uso mediatico dell'isola, poi pensate ad esempio quando c'è un naufragio davanti alle coste libiche si dice al largo di Lampedusa. Questo ovviamente per chi vuole venire in vacanza qui dice no, non vado perché nessuno verrebbe in un posto dove ci sono naufragi, eccetera, eccetera. São milhares os que são transportados todos os anos para esta pequena ilha. O Centro de Acolhimento de Refugiados está preparado para receber pouco mais de 300 pessoas, mas a lotação é geralmente ultrapassada em 3 ou 4 vezes. Lampedusa é a principal porta da Europa para os que vêm do sul. I was thinking I just need a better life actually. A better dreams, better vision actually. Up there is no schools actually. There are not international schools up there. And there is no university, there is no college. You just need something better than that. Actually I need to be a designer as a dream and there is no designing school at all. That's why I just came here. Agora já é possível voltar a falar de sonho, depois de uma terrível viagem que durou 2 anos. Every person in Libya is like a ship.
You are treated like a ship. Yes. No medicine are in there. No, nothing is there. You stayed in a house, in a room? No, in a room. In a small room, 350 persons in a small room. With a door closed, with no water. If we eat by hands, no water is come. We don't see sunlight for 2 months. When we go out, my eyes are just like sea. In the sea, it was safe by 24 hours. No, it's not safe. It's not safe. It's very heavy. It's very difficult. As bonitas praias de Lampedusa não cativam os migrantes que aqui chegam. Aqui na Itália, prima c'era posto per loro qui in Italia, perché anche qui in Italia ci sono delle comunità somale ed eritree. Però i somali ed eritrei italiani glielo dicono che qui c'è crisi, non c'è posto. E allora loro preferiscono venire in Nord Europa. Perché vietare a questa gente di andare in Nord Europa? Loro partono dall'Africa, da dove partono? Per il loro sogno è il Nord Europa, non è lì l'Italia. Os milhares de sírios, eritreus, malianos, nigerianos, somalis, rejeitados das águas do Mediterrâneo, sonham todos os dias com a paz, a liberdade e a prosperidade que a Europa lhes poderá oferecer. Desconhecem que muitos europeus os rejeitam. Até há quem lhes chame baratas. E os governos ricos pagam para os ter longe. A Alemanha é quem concede o maior número de asilos políticos. Mas em percentagem da população, a campeã da solidariedade é a Suécia. Em 20 anos, 25 mil mortos nestas águas. 8 mil só no canal da Sicília. Sonhos ficam muitas vezes desfeitos no mar, mas quando o atravessam, transportam mensagens simples, como a do miúdo que enfrentou a dura viagem com um sorriso e a memória de um português. I love my nanny because he's the best player in the world. I love him. Could you give me a shirt? First time for me. O Mediterrâneo está calmo, os traficantes preparam mais barcos e na Líbia estão 1 milhão de pessoas à espera de fazer a travessia. Todos os dias chega mais gente. Bebés nascem em pleno mar, os sonhos persistem, mas a tragédia é inevitável.